O primeiro livro das Crônicas. Genealogia desde Adão até Noé. Os filhos de Noé e seus descendentes. Crônicas, capítulo 1. Adão, Sete, Enos, Quenã, Maalalel, Jared, Enoque, Metuselá, Lameque, Noé, Sem, Cão e Jafé. Os filhos de Jafé foram Gomer, e Magog, e Madai, e Javã, e Tubai, e Meseque, e Tiras. E os filhos de Gomer, Askenaz, e Rifá, e Togarma. E os filhos de Javã, Elisá, Tarsis, e Quitim, e Rodanim. Os filhos de Cão, Cusi, e Misraim, e Pute, e Canaã. E os filhos de Cusi eram Sebá, e Avilá, e Sabitá, e Ramá, e Sabtecá. E os filhos de Ramá eram Sebá e Dedã. E Cusi gerou a Nimrode, que começou a ser poderoso na terra. E Misraim gerou aos Ludeus, e aos Anameus, e aos Leabeus, e aos Naftuleus, e aos Patruzeus, e aos Causlueus, dos quais procederam os filisteus, e os Caftureus. E Canaã gerou a Sidom, seu primogênito, e a Et, e aos Jebuseus, e aos Amorreus, e aos Girgazeus, e aos Eveus, e aos Arqueus, e aos Sineus, e aos Arvadeus, e aos Zemareus, e aos Amateus. E foram os filhos de Sem, Elão, e Assur, e Arfaxade, e Lude, e Arã, e Us, e U, e Geter, e Meseque. E Arfaxade gerou a Salá, e Salá gerou a Eber. E a Eber nasceram 2 filhos. O nome de um foi Peleg, porquanto nos seus dias se repartiu a terra, e o nome do seu irmão era Joquitã. Joquitã gerou a Almodá, e a Selefe, a Azarmavé, e a Gerá, e a Dorão, e a Uzai, e a Diclá, e a Ebal, a Abimael, e a Sebá, e a Ufir, e a Avilá, e a Jobabe. Todos esses foram filhos de Joquitã. Sem, Arfaxade, Salá, Eber, Peleg, Reu, Serug, Naor, Terá, Abrão, que é Abraão. Os filhos de Abraão foram Isaque e Ismael. Estas são as suas gerações. O primogênito de Ismael foi Nebaiote, e Quedar, e Adbeel, e Mibzão, Misma, Edumá, e Massá, Adar e Temá. Getur, e Nafis, e Quidemá. Estes foram os filhos de Ismael. Quanto aos filhos de Setura, concubina de Abraão, esta deu à luz a Zinrã, e a Joquitã, e a Medã, e a Midian, e Gisbaque, e a Suá. E os filhos de Joquitã foram Sebá e Dedã. E os filhos de Midian, Efá, e Efer, e Enoque, e Abidá, e Elda. Todos estes foram os filhos de Setura.
Abraão, pois, gerou a Isaque, e foram os filhos de Isaque, Esaú e Israel. Os filhos de Esaú, Elifas, Reuel, e Jeus, e Jolão, e Coré. Os filhos de Elifas, Temã, e Omar, e Zefi, e Gaetã, e Kenaz, e Tina, e Amaleque. Os filhos de Reuel, Naate, Zerá, Samá e Mizá. E os filhos de Seir, Lotã, e Sobal, e Zibeão, e Aná, e Dissom, e Ezer, e Dizã. E os filhos de Lotã, Ori, Omã, e a irmã de Lotã foi Tina. Os filhos de Sobal eram Aliã, e Manaate, e Ebal, Sefi, e Onã. E os filhos de Zibeão eram Aia e Aná. E os filhos de Aná foram Dissom. E os filhos de Dissom foram Amrão e Esbam, e Itrã, e Querã. E os filhos de Ezer eram Bilã, e Zaavã, e Jaacã. Os filhos de Dizã eram Uz e Arã. E estes são os reis que reinaram na terra de Edom, antes que reinasse rei sobre os filhos de Israel. Belá, filho de Beor, e era o nome da sua cidade, Dinabá. E morreu Belá, e reinou em seu lugar Jobabe, filho de Zerá, de Bósra. E morreu Jobabe, e reinou em seu lugar Uzão, da terra dos Temanitas. E morreu Uzão, e reinou em seu lugar Hadade, filho de Bedade. Este feriu os midianitas no campo de Moabe, e era o nome da sua cidade Avité. E morreu Hadade, e reinou em seu lugar Samela, de Masreca. E morreu Samelá, e reinou em seu lugar Saul, de Reobote, junto ao rio. E morreu Saul, e reinou em seu lugar Baal-Anã, filho de Acbor. E morrendo Baal-Anã, Hadade reinou em seu lugar, e era o nome da sua cidade Pai, e o nome da sua mulher era Meetabel, filha de Matred, a filha de Mesaabe. E morrendo Hadade, foram príncipes em Edom, o príncipe Tina, o príncipe Alva, o príncipe Getete, o príncipe Aulibama, o príncipe Elá, o príncipe Pinom, o príncipe Kenaz, o príncipe Temã, o príncipe Mibzar, o príncipe Magdiel, o príncipe Irã. Estes foram os príncipes de Edom.